Boa noite, pessoal! Boa noite, mais uma live iniciando agora! Tudo bem, gente? Boa noite, Benigris! Boa noite. Vamos começar aí mais uma aula bem gostosa e hoje eu vou fazer um bolo muito bom, muito gostoso, gente! Um bolo gelado de coco, bem diferente, hein? Presta atenção, porque esse recheio que eu vou fazer não vai ao fogo, ele fica assim muito gostoso mesmo, tá? Então presta bastante atenção se você está aí esperando uma receita top para você se profissionalizar, né? Cada vez mais ter mais receitas gostosas para passar para os seus clientes, porque aqui é uma escola, né? Mas também nada impede de você fazer para sua família aí, tá? Então iniciando aqui hoje mais uma receita muito boa, muito gostosinha. É fácil, gente, fácil, fácil. Já vou falar para vocês de onde eu tirei, de onde eu tiro as minhas receitas, né? Aonde eu tirei essa receita, facinho, facinho de fazer, certo? E você chegando aí, já começa curtindo, compartilhando, ajuda a gente aí, né? Começa chamando seus amigos para assistir também, então compartilha aí, põe no grupo aí da família, põe no grupo dos amigos aí, fala, gente, vem assistir a Léo, chefe Léo aí, com lives todas as quinta-feiras, iniciando de novo, né? Mais um dia de live, mais uma aula gostosa. Então eu quero passar para vocês essa receita sensacional, ok? Vamos iniciar aqui com a receitinha? Ó, para quem está iniciando na confeitaria, eu queria saber o seguinte: eu queria que vocês comentassem aqui comigo se tem quem está aí que está iniciando na confeitaria. Quem é iniciante na confeitaria, coloca eu aqui, tá bom? Daqui a pouco eu pergunto quem já é mais avançado, mas por enquanto só os iniciantes, coloca eu aqui e coloca a cidade de onde você é também, para que eu possa ficar sabendo. Porque tem gente do Brasil inteiro, tem gente de outros países, de Portugal, da Angola, né, África do Sul aí, Argentina, Uruguai, Estados Unidos, França. Então coloca aqui também de onde você é, que eu quero saber. Quero saber quem está aqui assistindo a live comigo. Gente, outra coisa, todas as quinta-feiras eu estou aqui com live, então já fica programado, já coloca aí na sua agendinha, já se programa, tá? E fora as outras aulas que a gente traz aí também de segunda e quarta, tem receitas top aí, são aulas, hein, gente? São técnicas agora, que é uma escola, como eu disse, então são técnicas para vocês, confeiteiros e confeiteiras. Certo? Eu vou passar uma receitinha de uma massa de pão de ló de coco. A massa já é de coco, tá? Com saborzinho gostoso, porque se eu vou fazer um bolo gelado de coco, já tem que vir desde a massa, né? Eu tenho também uma receita de recheio também, que é de recheio de coco, uma calda muito gostosa e bastante técnica. Não vai dar tempo dele gelar aqui, porque bolo gelado tem que gelar. 6 horas gelando, mas eu não vou ter esse tempo. Tá? Então vamos lá, vamos passar a receitinha aqui, ó. Então vamos aqui bem de pertinho, eu já posso ir mostrando para essa câmera, né? Gente, eu vou falando por xícaras e vou passando para vocês aí as quantidades. Você que é confeiteiro, começa a se posicionar aí. Se você trabalha só por gramas, tem que ter balança. Se você trabalha com xícaras, tem que ter balança. Por quê? Mesmo que você tenha xícara em casa, você tem que saber quanto equivale aí uma xícara de farinha, uma xícara de leite, uma xícara de chocolate. Você tem que saber tudo isso daí. Então, eu já vou falando as quantidades por xícara e já vou passando para vocês aí em gramas também. Tem que ter essa equivalência, tá? 6 ovos inteiros, deixa, só, os ovos, aliás, 6 ovos claras separados. Então, é 6 gemas. E 6 claras separadas, né? 6 ovos, separa aí. Então, são aqui, ó, as claras separadas. Então, tem 6 claras e 6 gemas. Já deixa separadinho, tá? Que eu vou bater as claras separadamente das gemas, certo? É, uma xícara e meia de açúcar, gente, tá aqui, ó. Uma xícara e meia de açúcar, que equivale aí, se você for pesar uma xícara de açúcar nivelada, em média 170 gramas. Então eu coloquei 250 gramas, meio aí equivalente, tá? Uma xícara e meia de açúcar. Ó, começa a pensar, começa a raciocinar, porque se você vê uma receita muito boa e é em xícara, você quer transformar ela em gramas, é só trazer as equivalências aí e fazer, tá bom? Uma xícara de leite de coco tá aqui, ó, 240 ml. Quando a gente fala já em ml, né, 240 ml equivale a uma xícara padrão, uma xícara de confeiteiro aí. Pitadinha de sal, tem aqui. Ah, não, isso aqui é o fermento. Peraí.
Aqui, pitadinha de sal, mas é pitadinha, tá? Eu vou pegar na ponta do dedo mesmo. Já vou deixar aqui para mim não esquecer, porque eu sempre esqueço do sal. 4 colheres de óleo ou 40 ml, porque as colheres de sopa, elas equivalem 10 ml mais ou menos aí, tá? Então, 40 ml. 3 xícaras de farinha de trigo, tá aqui também, sem fermento, por favor. Cada xícara de farinha de trigo equivale a uma média de 120 gramas. É uma média, tá, gente? E eu vou explicar depois para vocês aqui como você tem que pesar a farinha de trigo. Então, eu tenho 360 gramas de farinha de trigo ou 3 xícaras de chá nivelada. E uma colher de sopa de fermento em pó, que tá aqui, que equivale a 10 gramas, tá? Tá aqui também 10 gramas de fermento em pó ou uma colher de sopa. Aqui na minha receita não tem baunilha, mas eu vou colocar um pouquinho. Eu gosto muito dessa minha baunilha, ela é cheirosa, ainda mais nesses tipos de bolo branco, ela fica muito gostosa. Põe bem pouquinho para não mascarar o sabor do coco aqui também, tá? Bom, meu forno já está pré-aquecendo lá, está a 180 graus, porque o meu forno ele é bem quente, então 180 é o suficiente para mim. Se você tem um forno que ele inicia com 180, você pode colocar 200 graus. Se o seu forno inicia com 160, você põe 180 graus, certo? Então, se o seu forno for elétrico, você liga só o aquecedor de baixo. Se ele tiver em cima e embaixo, você liga só embaixo e coloca 170 graus, tá? Porque ele é mais quente do que o forno convencional a gás, ok? Então eu vou iniciar aqui, ó. Eu tô lendo, porque para vocês saberem que da onde eu estou tirando, a receita tem que estar certinha. Depois eu falo daqui, da onde que é que eu tô tirando. Então, ó, pré-aquece o forno, né? Já tá pré-aquecido. Untar as assadeiras, eu já tenho aqui a minha assadeira. Então, gente, eu tô falando o mise en place da receita, porque o mise en place não é só que os ingredientes, você tem que estar com tudo preparado. Sabia que uma assadeira untada e preparada, assim como eu preparei essa, ela já faz parte do mise en place da receita? Você sabia que um forno ligado, pré-aquecido, já está pré-aquecendo, ele faz parte do mise en place da receita? Então, quando a gente fala mise en place, que é uma palavra francesa que a gente usa muito nessas escolas muito famosas, que eu já trabalhei no Senac, né, no Senai, no Senac, e lá a gente só fala também dessa forma, é mise en place. Essa palavra francesa, ela quer dizer a preparação da receita. E toda a preparação da receita já entra também tudo aqui. Assadeira, forno, batedeira, tudo. Já tá tudo aqui certinho, tá? Tudo preparado. Então, a minha assadeira, ela tem 20 por 30, tá? Eu coloquei uma cinta aqui em volta de papel manteiga. E no meio, aqui embaixo, eu não coloquei papel manteiga, mas eu untei com gordura vegetal ou desmoldante poderoso que já tem aqui na nossa aula, tá? Bom, como eu disse para vocês que aqui é uma aula, não vem falando que eu tô falando demais aí não, hein? De vez em quando alguém chega aqui e fala assim, nossa, essa mulher fala demais. Não falo não, eu tô dando explicações, ensinando você a ser um confeiteiro aí de sucesso, tá bom? Então se você veio aqui só para pegar uma receitinha rápida, desculpa aí, você vai ter que ouvir eu falar porque eu vou ensinar, eu vou passar informação e técnica para vocês. Quem curtiu, já começa curtindo aqui. É isso aí, Léo. Pode ensinar mesmo, tá bom, gente? Pode comentando aqui, ó. Bom, vamos lá. Untar na assadeira, agora bater as claras em neve e reservar. E depois eu vou bater as gemas com açúcar até clarear. Um confeiteiro, ele tem que aprender a ler a sua receita. É muito legal isso. Leia a receita antes de preparar o mise en place, tá? Porque se eu tô falando aqui que eu preciso das claras e neve, tudo aqui, ó, tá 6 ovos, claras e gemas, significa que é separado. Então, se você não souber ler, não ler a receita primeiro, você vai fazer os ingredientes tudo errado aqui, tá bom? Então, bater as claras e neve. Um confeiteiro tem que entender e tem que saber o ponto correto de bater as claras. Quando eu bato as claras em neve, eu gosto de colocar a metade do açúcar da receita. Então, mesmo que não está falando nos ingredientes, mas confeiteiro e confeiteira, vamos prestar atenção? Se você bater as claras em neve com a metade do açúcar da receita, ela nunca passa do ponto. E depois, se ela ficar esperando um pouquinho ali, ela não vai sorar, ela não vai decantar. Então, presta atenção quanta técnica legal que você está aprendendo aqui agora. Só que é o seguinte, quando você bater as claras, os ovos, inclusive, em temperatura ambiente, você não pode bater ovos gelado, senão ele não monta, tá? Principalmente as claras, viu?
Quando você bater a clara, que você vai colocar a metade do açúcar da receita, mesmo que não esteja pedindo ali, mas o confeiteiro tem que saber, você espera a clara montar. Quando ela está montando, que ela já levantou a espuminha, aí você começa devagar colocando o açúcar. Se você colocar o açúcar imediatamente junto com a clara líquida, ela não bate. Tá, gente? Então, olha, quanta coisa para você prestar atenção. Às vezes o seu bolo não dá muito certo e você não sabe por quê, o que está acontecendo aí. Enquanto eu bato as claras e neves, eu vou pesar os ingredientes secos, que é a farinha e o fermento. Hoje eu só tenho isso aqui. Então, deixa eu me organizar. E eu vou pôr uma batedeira aqui. Vou pegar essa daqui. Ah, eu não sei que essa câmera tá aparecendo os ingredientes aqui embaixo também, não? Então, pega com essa daqui, eu vou pesar aqui. Eu vou primeiro colocar... Aí você pode abrir um pouquinho mais, né? Pra o pessoal ver eu trabalhando aqui, só organizar. E quando eu colocar, eu vou utilizar essa batedeirinha aqui para que vocês visualizem melhor. Deixa eu já arrumar aqui, gente. Eu gosto muito dessa batedeira, viu? Ela é uma batedeira simples com função de batedeira planetária. Não dá para bater coisas pesadas, gente, mas ela ajuda bastante. Deixa eu só me organizar aqui. E enquanto eu bato as claras aqui, deixa eu só colocar. Eu vou começar batendo as claras. E quando ela estiver montando, que aí você pega com essa câmera, aí você ajeita essa aqui para não ficar balançando. Aí quando ela estiver montando, eu começo a colocar o açúcar aos pouquinhos, metade só do açúcar, tá bom? Então vamos lá. Não vou falar muito, gente, porque ela faz um pouquinho de barulho, né? Se bem que essa batedeira não é tão barulhenta. Ó, vou pôr no máximo. Olha, já tá levantando aqui, tá, gente? Eu vou começar, é rápido, colocando metade do açúcar da receita aqui, ó, devagar, tá? Olha só que legal, rapidinho. Aqui já foi, metade do açúcar da receita. Aí deixa bater mais um pouco. Olha que rapidez, uma batedeira boa, hein? Gente, como que a batedeira faz diferença, né? Olha que top! Ó, não vou deixar bater muito para não ficar aquela clara floquinho. Aquela clara floquinho que você bate tanto que você fizer assim, ó... Ela parece neve. Isso para incorporar no seu bolo é um desastre. Ela não incorpora, tá, gente? Vamos bater assim como se fosse um merenguinho. Olha lá, ó. Não bate muito, não. Agora, eu vou tirar um pouquinho aqui. E vou tirar as claras daqui também. Porque eu quero bater meu bolo para que vocês visualizem. Para bater esse bolo... Cadê Dona Eva? Ela vai precisar lavar essa daqui. Eu queria duas batedeiras igual essa. Não, mas eu não tenho outra dessa. Eu acho que eu tenho outra dessa daqui. Sabe por quê? Porque eu ganhei duas batedeiras dessa. Por que que eu tô falando que eu queria duas batedeiras dessa? Eu tenho duas batedeiras dessa. Eu só não sei onde tá o outro bolo. Mas tudo bem, ó. Vamos lá. Eu vou raspar bem raspadinho. Porque aí, o que que acontece? Eu quero só esse daí limpinho, tá? O de bater. Porque aí, eu posso até bater as claras aqui, ó. Mesmo eu raspando bem. As claras não, as gemas, né? Ok.
que não vai fazer diferença. O que eu não posso é estar com essa vasilha aqui, ó, por exemplo, suja de gemas e bater as claras nele, porque não monta. Agora, se eu tô com a vasilha aqui suja de claras e bater as gemas com açúcar, beleza, não tem problema nenhum, tá bom? Então eu vou utilizar ela assim mesmo. As claras estão prontas, vai ficar aqui. Deixa eu só lavar minha mão, lava não, tá? Aí agora eu vou bater as gemas com açúcar, tá? Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Então aqui, dá pra ver aí mesmo sujinho de clara? Eu vou colocar aqui, ó, as gemas. E não precisa tirar película, tá, gente? Não precisa. E eu já posso também colocar o açúcar aqui, ó. Ou você pode ir batendo as gemas, mas não tem problema. As gemas com açúcar não tem problema nenhum, tá? Você pode colocar diretamente gemas com açúcar. Ou se quiser bater um pouquinho das gemas e colocar açúcar, não tem problema nenhum. Enquanto bate aqui, eu vou esperar chegar o... Eu vou peneirar também os secos. O que que eu tenho de seco aqui? Deixa aqui do lado. Farinha e fermento. Gente, sempre é importante peneirar farinha e fermento. E eu vou colocar uma pitadinha de sal hoje. Hoje eu tô esperta. Hoje eu não tô esquecendo de nada, não. Aqui já chegou. Peraí. Depois eu vou dar uma olhadinha onde tá a outra batedeira dessa pra pegar o bolzinho. Porque o bolzinho a gente usa bastante, né? Precisa ter. Ok, então enquanto eu bato aqui as gemas com açúcar, deixa batendo, eu vou peneirando aqui, tá bom? Então, tranquilo, né? Porque todo mundo já viu aqui, é tranquilo. Deixa batendo. Já fiz bagunça. Vou pôr pra cá. Bater essas gemas com açúcar até ele ficar bem clarinho. Uns 3 minutinhos aí, tá bom, tá? Vou ver aqui. Bate bem. Ó, bateu bem, ficou bem assim, branquinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês, né? Mais branquinho, tá? Certo? Pode bater mais aí em casa. Vou bater em primeira velocidade e vou acrescentar o leite de coco e o óleo. Eu sei que muita gente às vezes vai perguntar, pode tirar o leite de coco e pôr leite? Pode, gente, tá bom? Depois você faz o recheio com coco, hein? Por favor, se é bolo gelado de coco, tem que ter coco aí. Bom, eu vou bater em primeira velocidade, acrescentar o leite de coco e o óleo. E aí, como depois eu preciso misturar esses secos, eu até posso misturar aqui em primeira velocidade, só para misturar. E depois eu desligo e coloco, acrescento as claras em neve. Beleza. Não pode bater muito a farinha aqui, para não ativar o glúten da farinha, tá? Eu vou bater em primeira velocidade e colocar aqui, ó, o leite de coco. Devagar, porque senão ela vai... E o óleo, tá? Aí bate aí mais uns 2 minutinhos, já tá bom também. Ok. E o óleo aqui. Bater mais um pouquinho. Pegar o fouet. Cadê meu fouetzão? Tá aqui. Velocidade baixa, né, gente? Pra não
voar tudo isso daqui. Agora é o seguinte, eu vou colocando aos pouquinhos a farinha na velocidade 1. Quando incorporei toda a farinha, eu já desligo. Se quiser colocar com o fouet, pode também, tá? Mas é bem devagar aqui, ó. Como essa batedeira, ela tem uma velocidade baixa, eu vou colocando aqui, tá? Vou colocando aos poucos, desligando. Porque eu só quero misturar, eu não quero batimento forte. Então vai fazendo assim, ó. Tá vendo? Desliga, liga. Se você tem uma batedeira aí que não tem essa velocidade tão baixinha, faz isso, sem problema. Ou então, na mão. Olha lá. Ok? É só pra misturar. Mais um pouquinho. Deixa eu bater aqui. Do lado. Ok. Ó. Velocidade de batimento, ó, que lento, ó. Batimento não, de mistura. Pronto, que legal. É legal porque você aprende a trabalhar com a batedeira que você tem, né? Ainda tá faltando aqui essência e pitadinha de sal, tá? Só o único inconveniente é que a batedeira suja tudo, né? Mas o confeiteiro, ele tem que saber trabalhar com os equipamentos que você tem aí, tá? Então deixa eu já tirar, ó. Pode ser com fouet também, não tem problema. E agora a gente termina de mexer. Você viu que é rapidinho, né? É só misturar um pouquinho, só para não ficar perdendo muito tempo. Ok. Agora, deixa eu colocar para cá. E vou colocar nessa daqui, tá? Para visualizar melhor, né? Deixa eu só tirar aqui, ó. Ainda tem farinha para misturar um pouquinho nas lateral, mas não tem problema porque eu vou continuar a mistura aqui. Eu quero tirar daqui só para vocês olharem que massa bonita. Ela já tá com fermento porque eu coloquei, né? O fermento. E agora é acrescentar as claras de neve, tá, gente? Então aqui, ok. Vamos lá. Pitadinha de sal. Para mim não esquecer, eu não coloquei. Ah, o sal é para dar uma, ó, é pitadinha mesmo. O sal é para dar uma acentuada no sabor aí, né? E eu vou colocar, por minha conta, um pouquinho de essência de baunilha. Quem não quiser, não coloca. Pode ser essência de coco, tá? Beleza? Porque aí não tem problema. Ó, mistura mais um pouquinho. Certo aqui. E agora a gente vai colocar, pronto, né? Aqui, deu pra ver aí? Legal. E agora as claras em neve, vamos colocar em 3 etapas, porque tem bastante clara, tá, gente? E eu gosto de misturar as claras, não com o fouet, com a espátula mesmo, ó. E a clara, ela vai misturar bem, porque ela não tá floquinho, ela tá uma clara bonita, parecendo um merengue. E é justamente isso que tem que acontecer mesmo, a clara tem que parecer merengue. Então vamos lá. Mexendo aqui, ó. Que massa bonita, hein? Tá linda. Mexe sempre pra lateral também, ó. Leva para dentro. Deixa eu raspar aqui. E mais um pouco de clara, gente, ó. Misturando aí em 3 etapas. Tem vários tipos de massa de pão de ló, né, gente? Então, você pode escolher a massa que você quiser. E hoje a gente tá fazendo essa massinha. Eu já vou falar para vocês de onde eu tirei essa receita top, porque são receitas maravilhosas, muitas massas, recheios, coberturas, então já falo. E tá um cheirinho bom, porque agora eu coloquei uma essência aqui de baunilha. Ó, não fica mexendo muito, misturou, tá vendo aqui? Vamos para a próxima. E agora é a última etapa das claras em neve, tá? Ó, colocou aqui. Ok. Pega pra mim, ó. Tem bastante coisa aqui. Vamos lá, agora terminando, misturando a última etapa. Olha que clara. O ponto dessa clara aqui tá perfeito.
porque ela mistura bem sem precisar você ficar batendo. Se você bater aqui, você perde o ar que você está incorporando aqui nas claras, tá? Então, ó, termina. Mas tem que mexer bem, gente, ó, de baixo para cima, ó. Ó, que legal. E aqui tá pronto, bem incorporadinha, né? Ok. Para de mexer, porque senão, ó, tá bonitona, hein? Olha que massa de pão de ló linda. Agora eu vou, nem peguei, não usei nem o fui, não sei nem para que eu peguei ele aqui. Agora eu vou colocar na minha assadeira, essa assadeira, como eu disse para você, de 20 por 30, para pegar essa massinha aqui. Eu quero fazer numa forma retangular, porque é um bolo, né, de um bolo gelado de coco. Então, não vou fazer ele numa forma redonda. Se você quiser fazer para cortar e depois embrulhar, então tem que ser numa forma retangular, tá? Deixa eu só tirar essa massinha daqui. Vamos lá? Na massinha? Vou fazer assim, tá? Olha que massa, gente. Já tá untado o fundo da minha assadeira com gordura vegetal ou desmoldante poderoso. Eu untei um pouquinho na lateral só para colocar a cinta, né? A minha assadeira, ela é baixinha, então eu gosto de colocar uma cinta. A cinta, ela tem aí mais ou menos uns 6 centímetros de altura. Ela fica um pouco mais alta do que a assadeira, tá? E aí, meu forno também está pré-aquecido a 180 graus. Vai ficar lá mais ou menos uns 30 minutinhos, 30, 35. Como eu já tenho uma pronta, então a gente já vai fazer imediatamente, tá? Deixa eu limpar aqui. Ó, agora eu vou só. Deixa eu só mexer ela um pouquinho. Dá uma mexidinha nela assim, pra ficar por igual. Certo? Certo, gente? Beleza aí? E agora ela vai assar, então. Alguém leva pra mim pra assar. Cuidado lá. Põe no, naquela do meio, tá? Porque agora a gente vai fazer aqui. Lá na geladeira lá tem uma jarrinha com chantilly. Traz para mim que eu vou bater agora aqui, porque a gente vai bater o recheio. Lembra que eu falei para vocês, gente, que o recheio, ele não é um recheio que vai no fogo? Então, vocês vão gostar. Tá? Deixa eu pegar a batedeira. Será que tá tudo certo lá? Eu vou pegar essa batedeira aqui agora, vai. Cadê o bowl dela? Eu não gosto muito de usar essa, gente, porque eu gosto que vocês olhem por dentro, quando eu tô batendo. Eu tô precisando dessa da. Ah, eu deixei lá, ó, lá, ó. Deixei lá. Vamos lá. Ah, vou passar para vocês a receita primeiro. Deixa eu colocar aqui do recheio. Deixa eu colocar aqui. Gente, deixa eu falar uma coisa antes de eu passar a receita aqui para vocês. Olha só. Eu tirei, estou tirando várias receitas desta apostila aqui, ó. Hoje eu estou com essa apostila Formação de Confeiteiros. É uma apostila sensacional que a gente vende lá no meu site. Essa apostila, ela tem massas, recheios, coberturas e caldas. É uma apostila exclusiva para você, confeiteiro e confeiteira. Então, se você quer receitas exclusivas, receitas que vão te ajudar aí no seu dia a dia, para você diversificar no seu cardápio, né? Então, está aqui, gente. Essa receita, essa apostila é maravilhosa. Formação para confeiteiros. Eu não sei, gostaria que pegasse bem de pertinho para mostrar aqui, ó, o tanto de receitas que tem, tá? Então, tem mais, deixa eu ver se tem, passar para o outro lado. É. Então, tenho aqui, ó, massas, né? Deixa eu ver aqui. Creme, são recheios. Recheios. É, mais recheios aqui. Aqui são as massas, olha aqui, massas. E tem caldas aqui embaixo também, tá, gente? Então é formação de confeiteiros. Você vai ter aí nas suas mãos mais de 50 receitas só de massas, recheios, coberturas e caldas. É muito importante para você. Uma apostila dessa daqui, olha, pessoal, é uma apostila online. Você vai baixar essa apostila, certo? E vai mandar imprimir e depois fazer a capinha para ela aqui, que fica top. Olha que linda, ó. Lindona.
por R$ 49,90 lá no meu site. Mas eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês. E esse valor, gente, é só para vocês que estão aqui nesta live. Então eu vou deixar o link aqui por R$ 49,90. Você vai levar essa apostila sensacional, que é uma apostila de formação de confeiteiros. Massas, recheios, coberturas e caldas. Exclusiva para confeiteiros, tá? E se você quiser lá, você pode adquirir a nosso trio de apostilas, né? Deixa eu pegar as outras aqui, ó. Que lá tem o trio de apostilas também. Tem os 50 tipos de recheios, né? E tem também as 80 melhores receitas para fins comerciais. É um trio de apostilas. Deixa eu pegar todas elas aqui, ó. Para quem quer adquirir o trio, olha que linda. Tá bom? Então, se você não quiser só uma apostila, você compra um trio e lá você já tem um desconto também para quem comprar o trio, né? Então, uma só, R$ 49,90 para você que quer adquirir o trio, dá uma olhadinha lá que tem um descontinho. Certo, então? E aqui, com certeza, você vai ter nas suas mãos as melhores receitas. Hoje estou fazendo aqui a formação de confeiteiros, massas, recheios, coberturas e caldas. Tem aí na sua mão, é muito mais fácil para você na hora de você fazer sua receita, né? Você precisa de uma receitinha de uma massa de pão de ló, tá aqui. Quer um recheio gostoso? Tá aqui. Uma calda fácil? Tá aqui, né? Então tem que aproveitar as oportunidades. E a oportunidade tá aí hoje para você. Só para quem está participando desta live por R$ 49,90. Tá bom, gente? O link tá aqui embaixo e eu vou pedir para colocar o link na lateral, mas aqui embaixo é mais fácil, né? Aqui embaixo é mais fácil o link. Certo? Bom, vamos lá? O que que eu vou fazer aqui agora? O recheio. Ok. Gente, esse recheio é fácil. Um bolo gelado de coco com um recheio que nem vai no fogo. Deixa eu só ligar aqui. Aí. Ó, vamos anotar. Ixi, agora eu fechei aqui. Peraí, gente. Ai, ai, ai. Onde que eu tinha colocado aqui? Bolo gelado de coco. Página 39. Oba! É fácil, gente. É fácil de achar. Tem índice. Vamos de recheio aqui. Pegando aqui o recheio. Deixa eu ajeitar para você fazer a gravação. Mostrar pro pessoal, né? É, leite condensado, tá aqui. Enquanto isso, vocês vão anotando que eu tô dando de presente pra vocês aí uma receita top, tá? Leite de coco. Olha só, um recheio que não vai ao fogo, muito fácil de fazer. Eu tenho aqui, ó. É, vamos lá, meio litro de chantilly bem geladinho, certo? Uma lata de leite condensado. E meia xícara ou 120 ml de leite de coco. Eu pensando também, claro que isso aqui é uma receita top. Você pode modificar um pouquinho se você quiser. Como eu adoro coco, eu amo coco. Eu vou colocar até um pouquinho de coco aqui no recheio também. Você pode pôr aí de 50, 100 graminhas de coco, que também fica muito bom. Eu quero, tá? Então eu tô colocando aí agora. Se você, depois, para quem vai comprar apostila, anota na apostila. Por isso que é bom assistir as lives também. Vem os pulos do gato da chefe Léo aqui, né? Bom, gente, é fácil. Agora é misturar tudo e bater na batedeira. É um recheio gelado. Já tá falando, bolo gelado, um recheio gelado. Super fácil de fazer e bem gostoso. Para quem quer também, olha só, outra dica da chefe Léo, hein, gente? Se você quer deixar uma cobertura, vamos supor, você quer fazer um bolo gelado de coco com ninho ou um bolo gelado de ninho, olha só. Com uma mesma receita aqui, você só acrescenta aqui mais ou menos aí uns 70 gramas de leite em pó. Pronto, você já tem uma receita e tanto de um recheio gelado de ninho que fica maravilhoso. Tá bom? Bom, vamos lá? Aqui tá tudo bem? Agora não é mais transparente, mas como é só bater, né? Então eu vou colocar o leite, o chantilly bem geladão aqui, ó. Pode pôr tudo de uma vez, tá? Não precisa bater primeiro. Eu vou colocar o leite condensado. Deixa eu pegar aqui uma espátula. Acho que acabou minhas espátulas aqui. Ah, achei uma. Achei. Vou colocar também o leite condensado, ó. Deixa eu raspar ele. O leite condensado vai deixar um saborzinho muito bom, muito gostoso. Não vai ficar um creme duro, um chantininho, por exemplo, duro. Não, tá, gente?
Ele vai ficar mais cremosinho, porém na geladeira ele dá uma firmadinha, tá? Vou começar batendo e coloco o leite de coco e por último o coco, tá? Vou colocar em velocidade alta, depois se você quiser você vem com a outra câmera aqui pra mostrar, tá? Vamos lá. Deixar bater um pouquinho e vou acrescentando o leite de coco, tá? Deixa batendo. Tá uns 2 minutinhos aqui, gente, mas deixa batendo bem, porque, olha, rende, hein? Ver quanto tempo. 2:28, deixa bater mais. Três minutos, gente, eu vou deixar mais um pouquinho, tá? Deixa eu ver um ponto aqui. Ah, já tá firminho, ó. Provar. Vou esperar dar 4 minutos. Gente, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Nessa batedeira, deu 4 minutos, tá? Deixa eu pegar aqui, ó. É um creme, não é um creme muito firme, mas, ó, ele tem até ponto de pico, ó. Ele fica cremosinho, mas como ele vai ficar na geladeira, ele vai firmar um pouquinho, tá? Eu ainda não coloquei o coco, agora eu vou colocar o coco aqui, misturar por mais alguns segundinhos só. Coco tá sendo aqui por minha conta, não está na receitinha da apostila, mas eu gosto, tá? Então vamos lá. Mais 1 minuto, nem isso, só vou acrescentar o coco. Só pra misturar. Que assim mistura mais rápido até.
E aqui tá pronto, ó. Prontinho. Tá pronto, gente. Que delícia. Olha aí, rendeu, hein? Olha isso. Quem tava procurando uma receita aí bem gostosa, de um recheio fácil de fazer para bolo gelado. E eu vou dar outra diquinha aqui que você pode até saborizar aqui, né? Pode até saborizar com outros sabores aqui, tá? Super firme, ó. Delícia. E depois que ele ficar na geladeira, ele fica firme. Apesar que aqui ele já tá firme, gente. Super firme. Eu vou tirar daqui agora, porque a gente já vai montar o bolo, tá? Deixa eu colocar aqui. Eita, vou pegar um pratinho. Bom, vamos lá? Eu vou tirar daqui a batedeira e a gente já vai... Vou mostrar o bolo pra vocês. Eu já tenho um assado, gente. Então, vocês já vão ver como ele fica. Eu já tô sentindo um cheirinho de bolo aqui. Vamos lá. Eu nem vou colocar o... aqui pro pessoal... Acho que na hora de eu espalhar assim dá pra ver, né? Gente, deixa eu falar uma coisa. Por isso que eu fico feliz quando eu pego uma receita sensacional, uma massa incrível. Então, se você tá aí e não ouviu eu falar, aproveita, porque hoje eu tô fazendo essa receita, porque é um bolo gelado de coco. Porém, tem uma massa incrível aqui, que eu vou mostrar pra vocês como ela ficou, tá? Desta apostila Formação de Confeiteiros, onde tem massas, recheios, coberturas e caldas. Aproveita porque está R$ 49,90 só para quem está aqui nessa live. Então aproveita, gente. É uma receita, olha, tem mais, deixa eu só ver aqui, mais de 50 receitas. Tem ganache holandês, tem cobertura de ninho trufado, tem bolo gelado de abacaxi, tem calda tipo glacê de chocolate. Nossa, tem bastante tipos de massa. Só de massa aqui tem 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tipos de massa. Então aproveita. Além dos recheios, das coberturas e das caldas sensacionais. E para quem quer comprar o trio, porque além dessa formação de confeiteiro, eu tenho 50 tipos de recheios. Tem recheio para todo gosto aqui. Tem recheio para bolo no pote, recheio para tortas, recheio para bolo gelado, bolo de festa. Tem tudo aqui, tá, gente? Até pra ovo de Páscoa, dá pra aproveitar, tá? E tem também as 80 melhores receitas, 80 melhores receitas para fins comerciais, tá? Se você quer comprar o trio, você vai ganhar um descontinho lá. Se você quer comprar uma só, é R$ 49,90, tá? E todas as apostilas são digitais. Você vai comprar, vai baixar e mandar imprimir e encadernar, tá? É muito fácil, gente. Depois você fica com essas apostilonas assim, olha que top. Olha esses livros. Eu gosto de imprimir elas no papel mais grossinho para mim folhear bem ela. Olha isso aqui, gente. É o trio, para quem quer comprar o trio, ó. Hoje eu estou aqui com formação de confeiteiros, tá bom? Então vamos lá num bolo gelado que você pode fazer para venda também ou ir para a família. E eu vou te mostrar isso aqui. Dá uma olhada nessa massinha. Que pão de ló top. Deixa eu tirar ele daqui. Eu já cortei esse daí, né? Já tá cortado. Mas eu quero mostrar dentro. Vamos mostrar? Ó. Já tá cortadinho esse, tá? Olha que massinha. Olha que massa super macia. Uma massa bem maleável, bem macia. Pão de ló, gente. Olha isso aqui, ó. Sensacional. Aproveita aí que a receita tá top, tá? E ela fica bem maleável, sabe por quê? Você sabia que se você colocar um pouquinho de óleo, né, na receita, além dele dar umidade, ele dá essa maleabilidade para sua massa. Então você corta ela, você pode movimentar daqui para lá e ela não quebra. Legal isso, né? Bom, ué, cadê minha assadeira que eu tinha separado? Ah, acho que eu deixei lá. Pega minha assadeira. Ah, ela pega ali para mim. Como eu já tenho a massa, eu vou fazer a calda agora aqui. Então vamos lá. Deixa eu só movimentar, limpar um pouquinho, porque eu quero fazer uma caldinha para molhar esse bolo. A caldinha também está aqui na nossa receita, na nossa apostila. Deixa eu ver. Fechei de novo. Acho que era 37. Deixa eu ver se é 37 a página. Não. Eu fechei de novo aqui. Tem tanto bolo aqui que aí eu fico 39.
que é tanto bolo que aí eu fico perdida. 39, vamos pegar a calda. A calda eu vou utilizar meia lata de leite condensado e uma xícara de leite de coco, certo? Só misturar. Então eu já vou colocar aqui, ó, é só misturar. Meu leite condensado tá em pote assim, porque às vezes eu abro bastante leite condensado, gente, e põe na geladeira. Então a gente tira da caixinha e põe nos potinhos, tá? Vou pesar. É, meia lata vai dar aí uns 200 gramas, né? Vou já pesar aqui. E mais... Peraí, deixa eu já pesar aqui, gente. Que eu já falo, tá? E é só mexer, não tem dificuldade nenhuma. Pronto. Uma xícara de leite de coco. Pra mim, você pode colocar aquela 200 ml, que você já compra 200 ml, né, de leite de coco, que é um vidrinho, tá? Ok aqui? E agora eu vou misturar aqui, ó, o leite de coco. Se você achar que é pouco, você quer mais, pode aumentar, não tem problema. Pode aumentar aqui a quantidade de leite de coco, ou você pode misturar leite de coco, leite também, né? Se você achar que tá muito grosso, tá? Eu gosto de bastante calda, gosto mesmo. Então, eu aqui coloco, até vou pedir que eu coloque um pouquinho mais de leite aqui, porque eu gosto de bastante calda. E ela tá super grossinha, ó. Pode pegar o leite lá. Olha só como ela tá grossinha. Nossa, top, gente. Então pode colocar um pouquinho mais de leite, porque eu vou molhar bastante na parte de baixo. O bolo gelado, ele é muito gostoso por causa da calda, né, gente? Ou então você coloca mais leite de coco aí, ok? Bom, agora eu vou montar na minha assadeira. A minha assadeira é a mesma assadeira que foi assada o bolo, tá? Tem 20 por 30. E eu já vou pegar a parte de cima. Deixa eu tirar aqui, peraí. E vou colocar aqui. Você vai querer, dá pra ver aqui legal. Se você quiser colocar bem em cima, eu acho bom. Ok? Vou colocar a metade do bolo. Fica bem certinho, né? Tá? E agora, deixa eu só pegar minha calda. Eu vou misturar um pouquinho mais de leite na minha calda, porque eu quero... bem molhadinha. E vou dividir essa calda ao meio, tá, gente? Deixa eu só mexer aqui. Eu vou colocar metade da calda agora e depois a outra metade na parte de cima. Deixa eu já pegar dividindo. Ok. Agora olha isso, gente, ó. Joga sem dó, sem dó. Bolo gelado é isso aqui, ó. Olha isso, deixa a calda penetrar, fica maravilhoso, né? E depois esse recheio também muito bom. Vou colocar só mais um pouquinho, ó, bem aqui, e fica bem úmido. E o gostoso depois, é claro, né, deixar de um dia pro outro isso daqui, né? Pra ficar bem gostosão. Aqui a gente não vai ter esse tempo, né, que eu tô fazendo aqui, mas já vou mostrar pra vocês, tá? Aqui, ó. Olha como que tá. Bem úmido, tá? Deixa absorver bem. E agora eu vou colocar o recheio aqui, até cobrir bem, e a outra parte de cima do bolo. Vamos lá. O recheio rendeu bastante, gente. Olha só. Esse recheio aqui, ele dá pra um bolo até maior, tá? Dá pra um bolo bem maior, porque rendeu muito. Então, ó, deixa eu espalhar. Nossa, que delícia. Sensacional isso aqui, ó. Bolo tem que estar bem geladinho. A calda, se estiver gelada também, é bom. Apesar que vai ficar na geladeira, tudo vai ficar gelando. Ó. Que delícia, hein? Aqui, o que, que eu vou fazer agora? Espalhando bem, deixa eu pegar uma outra colher. Peraí. Deixa eu espalhar direitinho aqui, que a colher é melhor. Ok. E agora, eu vou colocar a outra parte do bolo com a parte que eu cortei virada para cima. Porque fica bem melhor na hora de molhar, tá? Depois eu vou pôr mais uma camadinha aqui em cima de recheio, né? Vamos lá, deixa eu pegar aqui meu bolo. Ó, gente, a parte virada para cima.
Dá uma apertadinha, porque esse bolo ficou bem altinho agora, né? Aperta um pouquinho para ficar bem certinho. E agora, calda nele. Então vamos lá. Olha só, deixa eu colocar a calda aqui do lado, fica mais fácil. E eu coloquei para cima porque para umedecer, ó, fica bem melhor, tá? Olha isso. E agora, gente, a calda aí à vontade, pode umedecer bem. Vou colocar mais um pouquinho, minha caldinha tá acabando. Eu acho até que vale a pena fazer um pouquinho mais. Vou pegar mais um pouquinho aqui de calda. Quem quiser molha mais, tá? Olha só, gente. Vou pôr mais um pouquinho. Ó. Bolo gelado tem que ter muita calda, gente. Tem que ter, porque a calda que vai dar o saborzinho especial no bolo. E ó, gente, coloca leite de coco, tá? Leite de coco fica maravilhoso, muito bom. Aqui na lateral, ó, é por isso que é bom ficar de um dia pro outro, porque ele vai umedecer bem, ele tem que ficar bem molinho nessas lateralzinhas aqui. Então você vem com a calda, aproveita jogando sempre nessas lateralzinhas aqui, tá? Porque depois ele vai absorver tudo. Olha só. Ok, aqui acho que eu caprichei, né? É bem molhadinho, olha isso. E agora eu vou colocar um pouquinho aqui da cobertura em cima, porque eu gosto de jogar um pouquinho de coco na parte de cima, tá? Então coloca um pouquinho da cobertura, não precisa ser muito, ó. Coloca um pouquinho, porque depois que descansar vai cortar, né? Vai cortar e a gente vai passar no coco também, se quiser. Mas como eu já vou cortar já, eu já vou passar essa coberturinha. Para quem vai colocar ele para descansar por 6 horas, que é importante, não precisa nem pôr a coberturinha, tá? Coloca, deixa descansar. Depois que ele tiver descansado, aí você vem, né? E pode passar ele de novo numa calda ou passar uma cobertura em cima e comer à vontade. Tá bom aqui, né? Bom, do jeito que ele tá aqui agora, gente. É descansar, é embalar sem a cobertura. Você vai pôr para gelar por 6 horas, embala, deixa na geladeira. Depois você pode passar a cobertura e cortar, tá bom? Eu aqui agora a gente vai comer. Bom, vamos lá. Eu acho que vocês entenderam, né, gente? Que eu falei o seguinte: se você tem que deixar descansando por 6 horas, é bolo gelado, então não coloca a cobertura, embala, molha bem. Embala no filme plástico e deixa na geladeira. Aí depois que você for cortar, aí passa uma cobertura em cima, corta e serve. Agora, se você for embalar também, aí é cortar, né? E embalar, tá? Deixa eu tirar um pouquinho dessa bagunça, porque agora não dá tempo de gelar. A gente vai comer. E quem tá aí, olha, não ouviu falar, aproveita aí a promoção que tem um link aqui embaixo dessas apostilas, hein? Com essas receitas maravilhosas. Essa receita tá lá. E eu fiz certinho, do jeitinho que tá lá. Tá? Dei os meus pitaquinhos aqui, porque não tem jeito. Eu sempre tenho que dar uns pitacos a mais. Vamos lá, eu vou cortar ela aqui. Virou, foi bagunça aqui agora, hein? Deixa eu pegar essa espátula aqui que eu vou cortar. Já sujei até de leite condensado a minha espátula. Um garfinho. Vou tentar puxar aqui, porque vamos ver como que fica o corte. Precisava de uma faquinha, sabe? Para mim cortar aqui o bolo bem certinho. Tem uma aqui, mas não é de serra. Nossa, gente, que delícia! Eu tô com vontade de comer, mas é gostoso ele geladinho, né? Eu quero agradecer todo mundo que ficou com a gente aí até agora. Vamos ver agora como ficou esse bolo por dentro, né? Mas muito obrigado, pessoal que ficou assistindo aí, anotou no caderno todas as receitas. E não sai daí, porque eu ainda vou cortar e eu tenho muitas novidades para vocês que estão chegando. Tem muita coisa boa aí. Aguardo um momento, a partir da próxima semana já vou falar essas novidades, tá bom, gente? Eu vou cortar aqui agora, né? Dá para pegar aqui? O legal é o corte do meio, né? Porque o corte do meio, o primeiro corte sempre quebra. Mas vamos lá, eu vou fazer um corte maior. Nossa, imagina a maciez desse bolo, né? Imagina esse bolo cheio de calda, com recheio super leve. E agora você vai
Vou tentar tirar ele daqui, né? Vamos ver. Vai dar certo. Eu acho que vai. Deixa eu pegar um tamanho aqui. Vou tirar um tamanho maior, tá? Vou tentar. Vamos tentar, gente. O primeiro sempre quebra. Como que eu vou tirar isso daqui? Eu vou fazer meio baguncinha. Pode virar esse bolo? Eu vou virar ele aqui. Depois você se ajeita aí. Mas sabe o que é, gente? O primeiro é problema. Deixa eu cortar aqui. Primeiro é problema. O primeiro pedaço, né? Vamos lá. Pronto, Benigris. Olha isso aqui. Eu tirei. Ficou metade lá dentro, mas eu tirei. Lindo, né? Pensou isso aqui molhadinho assim e 6 horas na geladeira? Bem geladão. Nossa, gente. Eu vou pôr aqui no pratinho. Vou pôr pra cá agora, ó. Vou fazer o seguinte. Eu vou tirar. E agora, se você quiser, se posiciona aqui. Porque olha isso aqui, gente. E eu vou ter que comer isso aqui. Na hora que a gente tira o primeiro pedaço, sempre fica uns pedacinhos lá, né? Mas vamos lá, ó. Eu vou ter que colocar aqui. Ele vai cair, tá? E eu vou comer. Vou comer esse pedacinho. Vou comer esse pedacinho. Deixa eu só tirar aqui pra vocês sentirem como ele não absorveu ainda tanto a umidade. Mas olha só, ó. Né? Deu aí pra ver? Ok. Agora eu não sei se eu consigo comer tudo isso aqui, não. Deixa eu pegar só um pedaço. Olha isso, gente. Nossa, sai água da boca. Aí, vamos lá, gente, ó. Aí, vamos lá. Ó. Tem que chamar bolo nuvem gelado de coco. Nossa, que delícia. Olha esse pedaço. Olha isso aqui, mas eu gostei desse recheio aqui. Deixa eu pegar mais desse recheio aqui. O negócio tá bom demais, gente. Olha isso, ó. Ó, essa massa é sensacional. Faça, gente, do jeitinho que eu tô explicando. Essa receita tá incrível. Vamos lá? Ó. Tá bom demais. Eu não vou ficar comendo aqui, não. Chega. Ó, tá bem úmido, bem gostoso. Faz essa receita sensacional aí, que eu passei pra vocês, tá? E não se esqueça de que eu tirei dessa apostila aqui, ó, que é de formação de confeiteiros. Pra você que tá iniciando, ou se você já trabalha com isso, mas quer variar o cardápio, né? Com mais massa, mais recheios, mais coberturas, calda sensacional. Formação de confeiteiro, gente. É sensacional. Você tem na sua mão. Você não precisa ficar pesquisando no YouTube, procurando receita. Agora você tem aí na sua mão, certo? É só imprimir. E porque ela é online, é digital, né? É só você imprimir e encadernar. E se você quiser, você pode fazer aí o trio de apostilas. Tem mais 2 apostilas top aqui também. Uma só você paga R$49,90, mas as 3 você tem um desconto especial. E aqui embaixo tem um link, tá bom? Então é só você dar uma olhadinha lá. Espero que vocês tenham gostado da receita de hoje, da live de hoje. E eu vou ficar aqui comendo. O que, que é? Que você quer um pedaço? É, o pessoal tá querendo comer aqui. Calma, calma. Deixa eu só terminar a live e você come. Tchau, gente. Um beijão pra vocês. Eu vou ficar aqui comendo. Tchau, Benigos. Tchau, gente. Tchau, pessoal. Até a próxima live. Tchau, tchau. Peraí, peraí, peraí. Tá acabando. Olha o tamanho.